Acabou. O fogo. Não, né? Viu, Zeca? Do lado esquerdo, agora que pegou, ó. Sim, sim. Pra ficar difícil, vai ter que botar em mais lugares. Mais lugares. Isso não sobra nem... Ficou legal. Pena que na foguetinha não prendia. Pois é, mas será que como bateu? Ele bateu lá e voltou. Naquele que tu botou por fora ali? Será aquele pequenininho? Não, mas não pode. Não, aquele pequenininho tá mais assim, ele tinha a abertura dele aqui, bateu. Eu acho que eu botei que ajustou para uma hora que não foi suficiente. Bateu lá e voltou. Ele voltou, né? Mas ninguém vaiou, percebesse? Essa daí é piedade de veia, né? Estão torcendo que tenha mais foguete. É? Eu também gosto. Acabou, já acabou. Só fogo. Pelo menos São João. Não ficou sem fogueira, não.
Apaga o fogo, tudo, tudo.